gravando vídeo das horinhas particulares de um mentinho. Ó. Observe, essa é a Letícia. Sai essa mulher. Sai, eu tô gravando. Não abra a porta desse pesadelo. Eu tô falando baixinho. Ai, gritando. Gente, dá um oi pra câmera, porque eu tô gravando o making off. Letícia, para! Chega! Tá com... Não, tá com síndrome já. Tá com mal de Parkinson. Você tem que costurar também a ponta dele? Quem tá costurando aí? A saia eu deixei solta. Meu Deus, manda bem que chega solta, ó. Saiu uma também. Alguém pega a saia da Gé aqui. Deixa eu gravar o Mequinho, ó. Sorria para o Mequinho, ó. Cadê a Aline? A Tia Mata tá ensaiando. Oi, gente. Sorriam para o Mequinho, ó. Por favor. Pelo amor de Deus. Mequinho, ó. É, a gente tá gravando. Não, estamos gravando, making off. Manda beijo. Não entre naquele camarim. Ah, morre, diabo. Eu não quero falar com bandeirante. Morre. Não quero falar com bandeirante. O microfone pra mim é tudo. O microfone pra mim é tudo. O quê? Falando? O quê? Grave essa cena, porque vai, essa cena vai ficar pra história. Não quero falar com maneira. Microfone pra mim é tudo. Mas eu não jeito que você fala.